Estádio lotado, mais de 30 mil pessoas cantando a história da música sertaneja. Nessa arquibancada hoje no Serra Dourada não tem torcedor de futebol. Veio todo mundo pra cá realmente pra poder assistir o sertanejo. E foi tudo muito bem preparado. O gramado, ó, todo coberto, pronto pra realmente não estragar nada da grama mais famosa desse país. E além disso, todo mundo que veio pra cá hoje veio pra torcer só pra um time mesmo, o do sertanejo. Sempre foi sertanejo, velho. Sertanejo é tudo de bom, ainda, né? Já estamos juntos a todo mundo, né? Nossa, curtindo demais o modão do Goiás. Não aguentei a saudade, então eu voltei pra Goiânia. Galera animada de verdade. Se o mundo acaba em barranca, eu morro escorado. Se acaba em uísque, eu morro embriagado. Se acaba mulher, acaba hoje que eu tô apaixonado! E emocionada também. Até porque cada um tem uma história com sertanejo. Você começa a beber e chorar, você começa a lembrar das ex-mulher. Aí é beber e chorar a noite todinha. Eu vim lá de Brasília, já vim chorando dentro do carro. Aí chega aqui, os caras tocam essas músicas aí, complicado. Não tem como, né? Já fui no banheiro me recompor umas 3 vezes ali. Chitãozinho Chororó, já embalou alguma dor de cotovelo sua? Rapaz, não passou uma, não, foi 2, 3. Nesse momento, é o embalo da história dela. 8, 9, 10, eu só tenho dor de cotovelo. E essa multidão veio testemunhar de perto a história viva do sertanejo. As lendas do estilo musical mais popular da atualidade juntas. Para começar, olha quem estava na correria para subir ao palco. Eduardo Costa. É maravilhoso, é único e a gente só tem que agradecer o estado de Goiás, que é a capital da música sertaneja, o estado do sertanejo. E ele emocionou o público cantando os grandes sucessos da carreira. Uma das maiores referências de Eduardo Costa é ninguém menos que Leonardo, o goiano de Goianápolis, que trabalhava na roça, ajudou a construir o sertanejo no Brasil. Antes de subir ao palco, com Serra Dourada lotado, ele contou uma história pra gente. Quando eu morava em Goianápolis, eu lembro da inauguração do estádio Serra Dourada. Eu doido pra vir, né, assistir seleção goiana e seleção de Portugal, eu acho. Sei lá, e não pude vir, eu ouvi só pelo rádio. E hoje, coincidentemente, estou eu aqui, juntamente com os maiores nomes da música sertaneja de todos os tempos. No começo, a música sertaneja enfrentou preconceito, mas Chitãozinho e Chororó sempre acreditaram. Já faz um certo tempo que os primeiros lugares são reservados para a música sertaneja. E foi, realmente é um privilégio. Depois de tantos anos a gente está aqui. Fio de Cabelo foi o terceiro disco nosso, mas foi a música que mais apareceu no ano de 1982. E ela rompeu a barreira do preconceito de tocar em FM. Foi a música que realmente abriu as porteiras aí do nosso país para a dupla Chitãozinho Chororó. A dupla não só abriu os caminhos para o sertanejo de hoje, como também criou um dos maiores hinos da música brasileira. Vou negando as aparências, disfarçando as evidências, mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo. E no palco, o timbre incomparável fez a galera cantar, dançar e até arriscar o fôlego na hora da galopeira. E olha esses goianos do pé rachado aí. Goiânia é a meca do sertanejo, né? E com certeza Zezé de Camargo e Luciano tem uma participação na construção desse, vamos dizer assim, esse slogan que criaram, essa história de Goiânia com a música sertaneja. Essa música fez a história de Zezé de Camargo e Luciano. Não vou negar que sou louco por você.
tô maluco pra te ver. Eu não vou negar. Tava junto com ele quando ele começou a fazer o amor, sentado no sofá assim, depois ele ficou sozinho. E aí, assim que nós gravamos, falamos, pô, vamos levar pra Goiânia, que aí todo mundo sabe a história, né? Do nosso pai, do Zezé, a gente pedindo em rádio, a família toda pedindo. E também teve uma dupla que todo mundo com aquela dorzinha de cotovelo tava esperando. Bruno e Marrone. Bruno e Marrone, minha paixão desde pequena. Tô esperando o Bruno e Marrone. Na hora que o Bruno e Marrone chegar, aí a lágrima cai. O sucesso de Bruno e Marrone começou com essa música aí. Eu dormi na praça, pensando nela. A dupla que cantava nos bares de Goiânia hoje faz parte da história de muita gente. Nós começamos cantando músicas do Chitãozinho e Chororó, Leandro, Leonardo, Chris Ralph, essa galera toda. E hoje está o Leonardo aqui com a gente, cantamos várias músicas dele no Boteco e também no Chitãozinho e Chororó. A gente está muito feliz. Hoje a gente está fazendo história aí realmente, superlotando o Serra Dourada e a gente só tem que agradecer a Deus. O que todos esses cantores têm em comum é o respeito pelo público de Goiás. Um abraço a todos vocês, ao nosso conterrâneo, nossos irmãos. Goiás, que a gente ama tanto, e é tão bom voltar aqui, depois de tanta história, tantas coisas que nós vivemos. Agradecer ao querido estado de Goiás, que nos abraçou aí, que nos abraça. O meu carinho que eu tenho por vocês é o maior possível, que vocês nem imaginam. E o goiano realmente sentiu esse carinho em cada música. Afinal, é cantando que eles acham o melhor jeito de agradecer.